todas, sejam bem-vindas a mais um desafio. Estão preparadas para o desafio de número 20? Fala assim: perdoe a si mesma e a quem te magoou, para que Deus te perdoe também. Então, esse desafio fala sobre três tipos de perdão: o perdão de você, o próprio perdão, o perdão que você deve liberar para outra pessoa e o perdão de Deus para consigo, não é? Então, nós aprendemos aqui, no próprio desafio, para que Deus te perdoe, você precisa perdoar primeiro. Agora, quem é que você precisa perdoar? Aí vem a autoanálise que nós sempre falamos aqui nesses vídeos. Se analise, será que você ainda tem guardado algo dentro de si que você pensa que já resolveu, mas ainda tá aí te fazendo mal? Sabe, talvez você se culpa por algo que aconteceu anos atrás e isso só te trouxe problema. E você não consegue se perdoar, talvez por um erro que você fez, talvez por algo que você fez e você tem vergonha até mesmo de falar. Ou algo que aconteceu com você e você nem foi culpada, mas mesmo assim você se culpa. Talvez algo que aconteceu na sua infância, não sei. Você precisa se perdoar para que Deus te perdoe. E sobre o perdão para outras pessoas. Alguns desafios atrás nós falamos sobre o perdão também, estão lembradas? E nós falamos até sobre orar por essa pessoa. Então, tenho certeza que se você chegou ao desafio 20, você já se analisou, você já orou por ela. Agora está na hora de tomar uma decisão. A mágoa é um sentimento, mas nós não vencemos sentimento com sentimento. Nós vencemos a mágoa, que é um sentimento, com a razão, ou seja, com a fé. Você não precisa sentir vontade de perdoar. Sentir no coração que você tem que perdoar. Deus vai tocar em você na hora certa de perdoar. Não. Quando você entende isso aqui, que o perdão de Deus está condicionado ao seu perdão para outras pessoas, isso já coloca em risco a sua salvação. Sabe, talvez você tenha segurado esse sentimento dentro de você, talvez porque você acha que essa pessoa em específico não merece o seu perdão, porque o que ela fez foi muito grave, foi muito ruim, te prejudicou, só te trouxe problemas. Pois é, o Senhor Jesus, ele nos oferece perdão. E muitos de nós fizemos muitas coisas erradas, e mesmo assim ele está de braços abertos para nos perdoar, não é? Agora nós merecemos o perdão de Deus? Será que nós merecemos? Jesus, ele não se importa se merecemos ou não. O que ele quer é um coração sincero. Então, não cabe a nós, sabe? Enquanto você pensar, ah, essa pessoa não merece, o que essa pessoa me fez, ah, eu nunca vou perdoar, e tá aí você, anos depois, cumprindo a sua promessa. Qual bem que isso te trouxe até hoje? Então, se você está procurando uma razão, um motivo para você perdoar essa pessoa, ou para você se perdoar, vamos ver o que o próprio Senhor Jesus falou. Está escrito lá no livro de Mateus, capítulo 6, versículo 15. Fala assim: se, porém, não perdoardes os homens e as suas ofensas, também o vosso Pai não vos perdoará as vossas ofensas. Então tá aí para quem achava que o perdão de Deus é de graça. Ah, não, é só eu pedir perdão a Deus e ele vai me perdoar. Há uma condição: para que Deus te perdoe, você tem que aprender a perdoar também. E isso nos ensina muito. Isso fala sobre o caráter de Deus. Nós entendemos o caráter de Deus quando nós entendemos que o perdão dele está condicionado ao nosso perdão. Então, se você estava aí a procurar um motivo para perdoar, a sua alma, a sua salvação. Agora vem a pergunta: será que vale a pena você guardar essa mágoa, esse sentimento que só te faz mal dentro de você, em troca da sua salvação, do perdão de Deus? Se você coloca na balança, você vai ver que mesmo sendo difícil você vencer esse sentimento, porque você está decidida, você entende a importância, você colocou na balança, você entende a importância do perdão, toma essa decisão
Hoje, talvez, amiga, você já ouviu falar sobre perdão muitas vezes. Para você, o mais fácil é jogar debaixo do tapete. Isso aconteceu comigo. Eu demorei muito tempo para perdoar o meu pai, mas não foi porque eu estava sendo resistente ou algo do tipo, não. É porque eu sabia que tinha um sentimento ali, mas eu colocava para debaixo do tapete e eu achava que com o tempo ia resolver. Pois é, não resolveu. Estava lá, escondido, guardado, até o momento que eu decidi lidar com aquele sentimento. E eu perdoei ele. Aqui. O perdão acontece na mente. Então não ache que isso vai se resolver sozinho. Você tem que resolver. Aí que entra a autoanálise. Se analise, mesmo que você já assume, ah, eu não tenho ninguém para perdoar, tá tudo bem, graças a Deus. Faça essa análise, como a palavra de Deus fala. Examine-se a si mesmo. Deixe essa palavra entrar dentro de si, porque o que está em jogo, aquilo que está em risco, é a sua salvação. Para você receber o perdão de Deus, você deve liberar o perdão. Tá bom? Que Deus abençoe a todas e vejo vocês no próximo desafio. Até mais. Tchau, tchau.